Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao meu relatório semanal da Decentraland Reporter. Esse é mais um relatório, mais uma sexta-feira. Meu 11º relatório, é um prazer aqui transmitir para o projeto e falar aqui dessa incrível ferramenta que é o Metaverse, onde a gente volta todos os dias para se divertir, para engajar. E hoje eu vou falar de algumas coisas para vocês. Vamos ver o que está rolando hoje, nessa sexta-feira fria aqui na minha cidade. E vamos lá. Em especial, eu quero falar de um dos eventos que eu coloquei aqui na descrição do vídeo, na legenda. Mas antes disso, vamos dar uma passada aqui e ver o que está pegando nos eventos da sexta-feira. Como de costume, a gente navega aqui na página dos eventos, a ferramenta que existe para a gente usar. Salve BK, boa noite. O que, que a gente tem aqui? Temos aqui os eventos que a gente falou semana passada ainda estão ativos. Porque são por vários dias, é um grande evento, é uma grande ação aí de marketing das empresas. A Netflix, a Bodega, a Tequila Rosé Cuervo, estão todas aí, alguns eventos ainda por vir. A Light, né, a cerveja Miller Light, estão todas aqui. Ah, tá tendo uma festa lá na Serena Willis, vamos lá dar uma olhada. Lá é sempre legal também, sexta-feira costuma ter o rolezinho lá, e é pra lá que vamos. E vamos ver como é que tá a animação da galera lá no 8374. Se eu consigo dar uma chacoalhada aqui no servidor, se distanciando da land e voltando pra ela, se não dou um F5 aqui, eu recarrego. Mas no DG com certeza a galera tá ali, né? O DG é o servidor mais populoso, o realm mais populoso do Decentraland é o DG. Então, quando acontece de não ter ninguém junto comigo, é uma questão de atualização, ele tem que esperar um pouco. Ela faz um som legal. Serena Elas. Toda sexta-feira ela tem essa disposição para realizar esse show aí pra galera. Faz um som massa. O estranho não tá aparecendo as pessoas pra mim. Eu vou voltar, vou sair do Realme DG. As pessoas estão aqui, ó. O Kevin tá aqui. Eu vou dar um salto pro Realme ao lado. Volto pra cá. Talvez dessa forma seja possível dar essa atualizada no server.
Não é em todos os lugares que isso acontece, mas aqui acontece isso comigo. Voltando ao DG. Vamos ver se carrega aqui os outros players. Posso voltar aqui depois também para se poupar desse problema aí. Bom, vamos falar do evento ao qual eu quero tratar hoje, que eu considero que é um dos mais importantes aí também da semana junto dos outros. É um evento de uma bebida, Tequila Patron. Novamente uma tequila aqui fazendo uma ação dentro do Decentraland. Esse evento está aberto aqui diariamente, mas ele tem um calendário específico para poder concluir a ação. Aqui está dizendo: aventure-se no Summer Made Sensational a Patron Pop-Up Series. Experimente o verão como nunca antes. Descubra os coquetéis de verão Patron em três pop-ups interativos. Desbloqueie os wearables Patron de edição limitada e ganhe distintivos para ter a chance de ganhar o grande prêmio, um wearable mítico e uma viagem de 5 estrelas a Punta Mita, México, para você e um convidado. Não se esqueça de pegar seu casaco de coquetel Patron grátis. É essencial. Então, o que você está esperando? Entre e veja como o verão é sensacional no Patron Tequila Verse. Reivindique seu coquetel Jacket Wearable aqui. Tem o link. Daí tem aqui uma parte que é para apenas residentes dos Estados Unidos ou é toda a quest. Para se qualificar para participar da promoção e receber um prêmio, os participantes devem, no momento da inscrição, atender todos os requisitos de elegibilidade. Nenhuma compra é necessário. Tem que ser maior de 21 anos e é apenas nos Estados Unidos. Aqui tem as regras e aqui tem o site para reivindicar a Wearable. Ô BK, você que fez esse. Já teve nesse evento? Hoje é só reivindicar o Wearable ou tem quest para fazer? Ou a quest é só na data aqui de 12 a 14 de agosto? E 19 a 21 de setembro. De agosto, perdão. De 12 a 14 e 19 a 21. Aqui tem uma foto do Wearable. Ó que legal. E esse é o mítico, ó. É um óculos. Glaze. O Wearable em comum de edição limitada. O casaco de coquetel Patron. Desbloqueie seu wearable. Reivindique seu wearable de edição limitada e use-o no evento. Reivindicar um wearable fará com que você seja elegível para receber a jaqueta dourada Patron para completar seu visual. Ao completar todas as três missões pop-up no mesmo fim de semana, pegue-as rapidamente enquanto durarem os estoques. Legal. Então aqui tem o formulário para preencher, nome, sobrenome, endereço de e-mail, dia, mês e ano da data de nascimento. E como o próprio evento já disse, tem que ser somente residentes dos Estados Unidos. Então não altere aqui, brasileiros. Você vai concordar aqui para receber um marketing deles no seu e-mail e tal, né? Os campos aqui são pessoais, então não vou digitar aqui na live. É só um pouco confuso isso para mim, não soa legal para mim, essa questão de restringir público, porque a questão de participar ou não de um evento, eu acho que teria que ficar a cargo dos usuários. Eles decidem se eles querem ou não participar de um evento.
Mas quem propõe algum tipo de evento dentro do metaverso tinha que ser a nível mundial, porque se a gente for pôr as fronteiras aqui dos países, vai complicar demais. Mas eles devem ter as razões, talvez seja por causa do prêmio, que é uma viagem, né? Precisa de contato ali de programação, de eles previram talvez um orçamento para comprar a compra das passagens, do pacote de viagem. Então, pode fazer sentido sim, mas para participar do evento em si não deve haver barreiras, tem que ser a nível mundial mesmo. E dentro do site da Tequila Patron, a gente tem um link que manda para o evento, a qual a gente já viu aqui. E de dentro do evento tem o GoTo para ir até lá. Vamos então à Land, onde será realizada essas quests, lembrando que elas serão concluídas de 12 a 14 de agosto e de 19 a 21 de agosto. São as datas estabelecidas aí pelo pessoal que está organizando. Então é os dois próximos fins de semana, né? 12 de agosto é uma sexta-feira, daí vai até domingo, 12, 13, 14, sexta, sábado e domingo. E daí no próximo fim de semana, 19, 20 e 21, que é sexta, sábado e domingo também. Então nos próximos dois fins de semana temos a conclusão dessa quest aí, desse evento aqui, Tequila Patrol. Bora lá ver como é que vai funcionar lá. As regras oficiais estão aqui também, tem todo o documento aqui, então dá também uma credibilidade, pessoal, fazendo um negócio bonitinho aí, ó. Com toda a explicação, todos os links, todas as regras. Você vê que o metaverso não é um joguinho, é uma coisa séria, uma coisa que o pessoal leva bem a sério e, enfim. E é isso que a gente quer ver mesmo, as coisas evoluam para esse lugar de seriedade. Então, vai ser nesse lugar aqui que vai acontecer a quest. Eu imagino que eu deva estar com a camisa, a blusa que eu acabei de pegar daqui. Vamos ver. Vamos ver se eu consigo abrir minha backpack aqui e consigo me equipar. Eu estou com essa roupa aqui também para falar sobre os airdrops que eu recebi desses wearables aqui, ó. Tem os sapatos, a calça, a camisa, o capacete, o chapéu e essa espada. Maneira. Estilão Final Fantasy. Então tem só nesse set meu aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis wearables. Uma pequena parte deles e eu vou falar o que que eles têm em comum. O porquê que eu estou vestindo eles. Mas antes eu preciso achar minha jaqueta aqui que eu requisitei do El Patron. Ela é incomum. Ela vai ter a bordinha laranjadinha aqui, ó. Jaqueta. Como eu consigo achá-la? Essa aqui, ó. Maneira. Então vai ser com. É preciso, estava escrito lá que a gente vai ter que estar trajado com ela, né? Reivindique seu wearable. Para receber a jaqueta. Reivindicar um wearable fará com que você esteja elegível para receber a jaqueta dourada. Para completar seu visual. Esteja elegível, então. Provavelmente a missão vai ser aqui. Hoje não há nada aqui para
para fazer, mas vai ser aqui. É uma. É um parque aqui, da hora. Tem uma roda gigante, uns food truck. O que temos no cardápio? Food truck, cheeseburger, crispy chicken, speaky buffalo, unbelievable burger, hambúrguer inacreditável. Fazer um passeio de roda gigante aqui para começar no parquinho. Vamos lá. Olha que legal, tem uns balões ali, ó. Semana passada a gente tava aqui num show aqui, bem legal. Visual incrível daqui de cima. Também vou dar uma volta no. Na. Montanha. Não é bem uma montanha russa, né? Mais um para um brinquedo aqui que a gente conhece aqui no Brasil chamado Minhocão. Pelo menos aqui na minha cidade tinha. Nos parques. Olha que legal. Não sei como que os outros players me vê aqui nesse brinquedo. Mas pra mim flui legalzinho aqui, ó. Bacana demais. Bom, sobre esse evento, é isso que a gente vai fazer. Eu reivindiquei ali a minha jaqueta. Vou aguardar o próximo fim de semana vai ter a conclusão deste evento. Daí a gente traz mais informações sobre o que vai acontecer aqui. Provavelmente vai ter a quest ali das três badzinhas ali que eles querem que a gente capture. E é isso, meu. Não carregou aqui ainda. Deixa eu dar um refresh ali. Então, eu quero falar então antes disso, antes de concluir aqui a parte desse evento, o porquê que eu estou usando esta roupa, meus sapatos de pés de galinha aqui, os chickens, essa calça, essa espada, esse capacete e o chapéu, Blue Santa Hat. O que eles têm em comum é que todos eles eu ganhei no airdrop do Xpand, da comunidade Decentraland Report no Xpand. Nós já falamos recentemente sobre o que o Kevin está fazendo na rede Xpand. É incrível. De fato, é massivo, um airdrop massivo. E tá em pleno vapor, tá acontecendo as coisas. Quando você faz parte da comunidade, The Decentraland Reporter, The DCL Report, é um botão Joy que tem aqui, que você vai clicar. E você tem que conectar a tua carteira Wallet, é super seguro, é na rede Polygon, tem taxas baixíssimas de gas. E você assina um contrato aqui que você quer participar dos airdrops feitos pelo gerente do projeto aí, do Kevin Hart. Então, quando você assina, você faz parte. E depois você só deve participar das interações. Tem os posts aqui, inclusive o post dos Metamomentos, que eu vou falar daqui a pouco, que a gente já está quase concluindo o próximo Metamoment, o do mês de julho, né? Que passou. Aqui, por exemplo, ó, Kevin faz aqui uma interação do NF Thursday. E nós participamos aqui, ó. Essas participações vão gerando essas interações, esses pontos todos, e a gente recebe os airdrop. Depois que você fizer parte da comunidade e você interagir com o contrato, aceitando o contrato aqui para receber os wearables, tá aqui o link da rede Xpand, da nossa comunidade, The Decentraland Report.
Você vem aqui no seu user, configurações, wallet. Dentro do wallet, além de airdrops semanais de token report, e os tokens vão ter funções de moeda numa loja, que vai ser lançada em breve, e também são poder de votos na DAO, onde a gente escolhe o Metamoment do mês. Mas aqui concluindo em NFT Airdrop, quando você conecta sua carteira aqui, naturalmente tem que estar na rede Polygon. Deixa eu acessar com meu outro navegador, que daí eu não desconecto do jogo, senão eu vou desconectar. Eu desconecto aqui, daqui a pouco eu volto também, não tem problema. É na rede Polygon. Quando você conecta sua carteira, você vai ter acesso aos seus drops, seus airdrops. Aqui estão meus claims, estão todos clamados aqui, ó. Então, do dia 27 de julho. Dia 27 de julho foi a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Há 10 dias eu recebi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Eu recebi 27 airdrops, 27 wearables Decentraland. 27 wearables. É um airdrop massivo, pelo simples fato de eu fazer parte da comunidade. Não tenho nenhum privilégio como repórter aqui, o Kevin é super justo nisso. Não tenho, eu faço parte como qualquer outro membro. Participo inclusive aqui das quests. Ó, essa semana na última transmissão dele do NFT Thursday. Eu fiquei em quinto lugar aqui, ó. Quarto lugar participando, como qualquer outro. Fazer parte da comunidade, conectar com a sua carteira, assinar o contrato, é só aguardar as datas e os eventos ao qual ele faz os drops. E a gente tem a oportunidade de receber todos esses drops aí. Tá aqui minha carteira, meu OpenSea aqui, de vários que eu recebi recentemente. São muitos, a espada, o Metamoment, que é o Kraken Journals, chapéu, Purple Santa Hat, tá bem caro no marketing. Recebi esses outros chapéus aqui, ó, o helmet, a calça, os brincos, esse adereçozinho aqui, ó, que fica em cima da cabeça. Tudo foi, começou aqui, ó. Tudo foi pela interação com a comunidade. Então, vale super a pena. Eu recomendo que vocês façam. Nós da comunidade brasileira que já estamos fazendo. E a gente continua convidando mais gente para ver, para fazer parte. O Kevin continua fazendo bastante parceiros. Muita parceria ali com os criadores de Wearable. Enfim. Não há razão para não fazer parte. Então sejam todos bem-vindos. Eu sou mod ali da comunidade. Se tiver alguma dúvida, pode procurar. Vou ter prazer em ajudar e tentar resolver ali qualquer coisa. O que eu não consegui, o Kevin também está à disposição. E é isso, pessoal. Deixa eu ver se carregou para mim a land com as pessoas aqui. Agora sim. Curtir um som aqui da Serena Willis. Decentraland, welcome.
We're in the metaverse, we're in Web 2, Web 3, we're in all the worlds. We're in Serena at Lust as well. So, welcome. If you want to go check out my NFTs and collect one of my art pieces or music NFTs, they're available for sale. It really helps me out to continue doing what I love so I don't have to get a job. This is my job. I love what I do. So we can do this every day of my life. Ela trabalha mesmo como. But I need your help. Com arte, com música. Yes. Alright. Let's get it. Muito bom. Lembrando que logo mais também o Vini, parceiro nosso aí da comunidade, tá propondo um evento, elaborando um evento. Eu vou trazer as informações aqui para vocês. Entra no ar daqui a pouco, ele vai estar em transmissão, inclusive. Deixa eu trazer aqui, tem um banner. Vini vai fazer agora, vai começar logo mais, por volta de 8 horas. Deixa eu abaixar um pouco o som aqui da Serena. Vai começar logo mais aqui, próximo das 8 horas. Deixa eu abrir aqui. Vini é um parceiro nosso da comunidade. Ele tá dizendo que, fala galera, estarei realizando uma nova gincana Brasília Metaplay. Tá aqui o banner da nossa ação, para a gente socializar, juntar a galera, nos divertir bastante, além da premiação pela participação e prêmios melhores para os vencedores de cada brincadeira dentro do Decentraland. Dia 5 do 8 às 20 horas, então tá confirmado aqui às 20 horas, Brasília Metaplay, da hora, Vini, vamos lá se divertir, pessoal. Fica aqui também o registro. Vamos fazer algum registro. Na minha próxima transmissão a gente pode trazer aqui como foi, o que a gente fez. Todo o feedback aí de como foi essas brincadeiras aí. É a segunda versão do evento que o Vini promove. Ele já fez isso outra vez. Foi bem legal, acho que foi lá em janeiro, né? Ou janeiro ou fevereiro, uma coisa assim. E Vini é um incentivador aí do rolê no metaverso, um incentivador aí de tudo que a gente faz, um colaborador mesmo, ajuda todos os dias, é um dos nossos amigos. Então vamos lá prestigiar e participar aí.
Vamos lá, Gino. Tamo junto lá, hein? E valeu, mano. Tem como subir aqui na lente dela. Tem uma piscina aqui, ó. Que legal. E essas NFTs aqui, acho que são da coleção dela mesmo. Beauty in Chaos. Beleza no caos. Nossa, muito legal, hein? O rosto dela. Bem louco. Nossa, mexe. Vou me afundar na água. I used to take belly dancing classes, which was a lot of fun. I need to do it again. I don't know what I'm doing, but I'm trying. Ela tem canal no YouTube. Tem a página do Instagram que eu já sigo. Do YouTube eu não seguia. Aqui manda pro YouTube. É, no Twitter eu já sigo também. A do Instagram não tá linkado ali. Que eu já sigo ela. Discord e Linktree. I get the bag. Serena faz eventos toda sexta-feira. Pelo menos é uma sequência que eu pude identificar aí nas últimas que três sextas-feiras. Ela tá sempre trazendo aí essas boas vibrações aí pra nós. Nessa lente incrível dela aqui. Uma piscina aérea. Num domo de vidro. Tem uma escadinha aqui. Thank you.
bacana pra caramba. Vamos ver o que tem perto aqui no mapa de pontos de interesse. Tem uma galeria de arte aqui. Fica relativamente próximo da Samsung. Relativamente próximo ao evento do Netflix. Inclusive, vamos lá na Netflix ver quem que tá nos primeiros lugares do leaderboard. Como é que ficou essa disputa aí? Vamos ver se o Vini tá lá. O pessoal tá fazendo ainda aqui, ó. Tem galera aqui, ó. Enquanto renderiza tudo aqui. 13 segundos. Puxa vida. O pessoal é brabo demais. 13 segundos. Welcome, agent. We need your help in the metaverse. Your mission is simple. Okay, retrieve the locket, unlock the code. Time is of the essence. Others will try to beat you to it. We're all counting on you. Mano, 13 segundos, caí aqui. Sem usar atalho. É isso, quando tá branquinho é porque usou, né? Ou quando tá preto é porque usou. Agora eu fiquei confuso. Ione. Repeng. Zawenmink. SW. Zaori. Nunca vi esses nomes aqui. Mas parabéns pra galera aí. O Vinix tá em sexto lugar com 15, mas ele usou atalho. É, então agora eu já entendi. O Vini usou atalho. Então essas pessoas aqui fizeram sem atalho. Puxa vida. Andaram em linha reta praticamente. O Rostan, que era um dos bem competitivos junto com o Vini também. DCL com o Rachel. O Jay, que é competitivo também. E eu tô lá no meu décimo lugar lá, felizão, porque pra mim já é uma lenda ficar no décimo lugar. Galera voa. Atualizado o leaderboard, então, Vini, você tá em sexto lugar. Aqui tem um... Perto do mapa aqui tem um Bayak. Deixa eu ver se eu me lembro o que é isso aqui. Perto da lenda da Serena. Ah, sim. Sei. Já vim aqui várias vezes. Inclusive, acho que o meu primeiro Meta Moment foi aqui. Vamos ver se esse pop aqui tá ativo. Quase que impossível, né? Mas vai que, né? Under Revel. Seu claim está em revisão. Alguns pops acontece isso pra mim. E eu não consigo pegar. Essa revisão nunca tive back de nenhuma. Eu nunca tive feedback de nenhuma dessas revisões. E aqui tá do ladinho da land da Serena ali, ó. Ah, tem um link aqui no nome dela. Hi Twitch. You know, this is my first time really DJing like this. No, I DJed a few times on Twitch, but not as often as I should, so hopefully we're here every Friday. Samsung também faz eventos direto pra nós. Nesse Realme, algumas pessoas no Undermine. Aqui é a área dos cassinos. Vamos ver como é que tá os places. Onde que as pessoas estão numa sexta-feira em Decentraland. Como sempre, os cassinos domina ali, né? A galera fica lá. Tem o BP Farm. No Exodus.
Os games estão ocupando o gameplay das pessoas. As pessoas sempre estão nos games, ó. No 8 Metaballs, no BP Farm, Dice Master, no Exodus e no Wilderness. Wolfcraft também. Galerinha aqui na Serena. Meta Azul começa daqui a pouco. Daqui a alguns minutos. Aqui uma land do Rov, aqueles robozinhos lá. Snapple. É o que a gente foi semana passada, do Sulco. Tá rolando também ainda, a galera tá participando. Dominó é um cassino. E esse daqui, que é esse aqui? Vamos lá ver. Vamos lá ver aquilo ali que eu não tô me lembrando o que que é. Ah, eu conheço. Eu já vim aqui. Só não sei por que que tem duas pessoas aqui. O que que elas devem estar fazendo aqui? Oh, obrigado. Também gosto de estar por aqui. Que legal esse NPC aqui é real. Obrigado, sempre simpático. Quer conversar? Vamos conversar. Toque, toque, toque. Hello. Viu o movimento aqui? Vim aqui, né? Ver o que tá acontecendo, né? Alguma coisa aqui, pessoal. Arsene. Um prédio bem legal, bem construído aqui, ó. As portinhas se abrem todas aqui, bonitinho. Galeria central. Jay-Z, ok. Aqui não é porta. Tem uma máquina de pulp aqui. Não está funcionando. Um CryptoPunks. How are you? Nice. Algum evento aqui? Beleza, galera. Very cool. Place. Nice. To meet you. E bye. O BK veio junto comigo. Vim aqui, BK. Tinha duas pessoas aqui nesse place. Além de do board, é do ladinho ali do. Salve Ira, beleza? Além de do board, tá do ladinho aqui, ó. Quer ver, ó? Veja na live, ó. What's up? Oh, prazer em conhecê-lo. Nice to meet you, Biometa. Nice to meet you too. Welcome in my stream. I am report. Thanks for subscribing. I am reporting project Decentraland report.
Olha aí, BK, dá uma olhadinha aí, ó. Eu vou mostrar pra você onde que é a lente do bode ali, ó. É aqui, ó. Baiac. Vamos lá, ó. Basta ler. Frase célebre do Luke B. Nunca funcionou os pops pra mim dessa lenda aqui. Já vim aqui várias vezes, mas nunca funcionou. É do ladinho da lenda da Serena aqui, ó. Perto do evento da Netflix e perto do evento da Samsung. Evento, perto das lentes, né? Hey, man! Ô, Beca, trocou as roupinhas? Sapato é o mesmo, hein? Faz favor, hein? Põe um chinelinho aí. Meu primeiro meta moment foi aqui. Tava tendo um evento aqui, ó. Quer ver? Vou até abrir o meu primeiro metamoment aqui, ó. É para isso que serve os momentos, né? Para voltar, para revisitá-los, para lembrá-los deles novamente. Então vamos lá. Foi meu primeiro metamoment. Vamos ver qual foi a data. É, a gente já reservou vários momentos, hein, via Centerland. Eu vou descer aqui, daí eu volto subindo, porque eu sei que é um dos primeiros. Aqui. Ó que legal. My Metal Moment, back in the Centerland. Dia 29/4 de 2022. Foi nessa lente aqui, ó. E eu lembrei, eu tava nessa posição aqui, ó. Que eu catei lá no fundo, ó. Aquele símbolo lá, ó. Do Decentraland, ó. Que legal. Eu não planejei isso, mas foi bem legal relembrar aqui, ó. Meta Moment, revisitando os momentos. Vou até colocar uma foto de hoje. Só vou colocar ali só pra recapitular que eu revisitei aqui. E hoje é dia 8/5. Deixa eu traduzir aqui para mim não ter erro de escrita. Tá aqui, hein? Revisitando o meu primeiro Meta Moment. Bacana. O que falam ali na live da Twitch? Na festa da Serena? Sai aqui, ó. Porque é muito próximo às lentes. Bem próximo. Tá aqui, ó. Só pular a cerquinha aqui, chega aqui, ó. E o show acabou. É isso aí, galera. Foi bom estar com vocês. A Serena se despediu. O show acabou. Até a próxima. E eu também vou me despedindo aqui de vocês. Esse foi meu relatório de hoje.
Semana que vem a gente tem mais coisas a trazer, a tratar, a falar, a documentar e a historiar. É isso, um abraço a todos, obrigado, um abraço.